Olá pessoal que acompanha o canal Reformando Minha Casa Faça Você Mesmo. Muito bem pessoal, mais um vídeo do canal para vocês. Você conhece a lareira ecológica? Não conhece? A lareira ecológica é essa que está aparecendo aqui, ó, do lado para vocês aqui. Pessoal, com esse friozinho que está agora, eu decidi fazer uma lareira ecológica. E eu procurei no YouTube vários vídeos, né? Aliás, eu vi vários vídeos no YouTube, mas nenhum desses vídeos ensina a confeccionar, a fazer essa lareira ecológica. Bem, pessoal, essa lareira ecológica ela serve para aquecer aí o ambiente na casa, né? Por exemplo, um quarto, a sala, ela é uma lareira que ela funciona com álcool, certo? Ela pode ser feita com madeira ou também com azulejo ou porcelanato. Eu decidi fazer, pessoal, uma lareira para mim e decidi também mostrar o passo a passo para ensinar vocês aí como fazer essa lareira ecológica. Muito bem, pessoal, então essa lareira ecológica eu vou usar aqui, ó, eu tenho aqui um porcelanato, eu vou usar esse porcelanato então para fazer a nossa lareira ecológica. Eu comprei esse daqui, pessoal, porque ele já vem num tamanho legal, ó, numa altura legal aqui, ó, que vai dar certinho para fazer então a lareira ecológica, certo? Mas você pode estar fazendo aí com azulejo comum, você pode estar fazendo com piso cerâmico normal, pode ser um piso que você tem aí na sua casa, ou se você decidir, você pode comprar aí na loja um revestimento, um piso ou um porcelanato aí do seu gosto, tá bom? Então eu vou fazer essa lareira, eu vou fazer o passo a passo e eu peço você que acompanhe o vídeo aí para você aprender como fazer essa lareira ecológica. Após a vinheta, acompanhe o vídeo aí. Então, pessoal, para confeccionar a nossa lareira ecológica, eu tenho aqui os materiais que nós vamos usar, ó. Eu tenho aqui, ó, essa aqui é uma forminha de pão. Essa forminha de pão eu comprei na loja de utensílios domésticos. Eu comprei essa forminha de pão aqui, certo? Ela vai dar o tamanho certinho para fazer a nossa lareira. Nós vamos usar também aqui, ó, massa plástica. Eu vou usar aqui, ó, fibra de vidro. Pessoal, essa fibra de vidro aqui, ó, eu consegui comprar na loja que vende produtos para fogão. A loja que conserta fogão, que vende produtos para fogão. Eu consegui comprar aqui a fibra de vidro, né? E vamos usar também isso daqui, ó. Esse aqui é um filtro de ar de caminhão, de caminhonete, certo? Esse filtro de ar aqui eu consegui na loja onde troca óleo, onde faz troca de óleo de carro, né? Eu passei lá, o rapaz me arrumou para mim esse filtro aqui, ó. Então você pode conseguir, tá bom? Então esse é o material que nós vamos usar. E também nós vamos usar aqui, ó, o porcelanato. Então esse porcelanato aqui, pessoal, olha, ele mede aqui de largura 16 centímetros de largura. Então vai dar a largura certinho pra gente fazer. E ele tem 1 metro de comprimento. O que eu vou fazer então? Eu vou cortar ele no meio, então vai dar 2 pedaços de 50 centímetros. Eu vou fazer ela com 50 centímetros, mas você pode fazer maior ou até menor, depende do seu gosto. Eu cortei aqui então, ó, 1, 2, 3, 4 peças. 4 peças e cortei também, ó, 2 peças menores, certo? Eu usei aqui, ó, a mesma largura, tá vendo aqui, ó? Ó, certo? Então ficou um quadrado, na verdade, ó. Mesma largura da peça. Agora o que eu vou fazer, pessoal? Eu vou com o auxílio da serra mármore, eu vou chanfrar os cantos de todas as peças. Muito bem então, pessoal, olha,
eu já fiz o chanfro aqui de todas as peças. Tá vendo aqui, ó? Não sei se dá para vocês perceber aí. Ó, fiz o chanfro de todas as peças. Certo? Essa daqui, ó, uma das peças, eu fiz uma abertura no meio dela. Eu dividi o meio certinho aqui, ó. E fiz uma abertura de 3 centímetros de largura por 18,5 de comprimento. 3 de largura por 18,5 de comprimento. Então aqui é onde vai passar a lavareda. Então aqui vai ser o queimador, certo? Então, aí o que nós vamos fazer? Aí agora eu vou fazer a montagem. Então vai ficar dessa maneira aqui, ó. Esse daqui vai ser o fundo, certo? E nós vamos colocar aqui, ó, as laterais. Então eu fiz o chanfro para fazer a meia esquadria. Eu vou mostrar para vocês aqui, ó, nessa peça menor, para vocês terem uma noção. Então eu fiz o chanfro para poder fazer a meia esquadria, tá vendo, ó? A meia esquadria, ela fica assim, ó. Fica um acabamento bem melhor, entendeu? Então tá. Então para fazer a montagem, eu vou montar dessa maneira aqui, ó. O fundo, as laterais, certo? Essa peça menor aqui, ó, ela vai aqui, ó, para fazer o fechamento, correto? E essa outra aqui eu fiz o corte no meio, que vai ser o queimador, então ela vai aqui em cima, aqui, ó. Beleza? Então vamos lá para a montagem. Muito bem, então, pessoal. Agora já fechado aqui a caixa, né? A caixa onde vai ser colocado aqui o recipiente onde vai o álcool, que é a nossa bandejinha aqui, a nossa forminha de pão. Ela vai aqui, ó. Então tá pronto já colou, né? Agora, pessoal, essa tampa aqui, ó, ela vai aqui, né? Essa tampa ela vai aqui, que é o queimador. E a nossa forminha de pão de alumínio, ela vai ser colada aqui, ó. Certo, pessoal? Ela vai colada aqui. E aí ela vai aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Então, pessoal, antes de colar a bandeja aqui, ó, na tampa, né? Da nossa caixinha aqui. E o que eu vou fazer? Lembra daquele filtro? Eu recortei, ó, a telinha, certo? Eu recortei a telinha, tirei a telinha fora, certo? E recortei um pedaço para colocar aqui, ó. Então ela vai aqui, ó. Eu vou dobrar aqui, ó. Eu vou dobrar aqui, ó. E ela vai dentro
aqui da bandejinha, da forminha de pão. É aqui que ela vai, ó, tá vendo? Desse jeito aqui, ó. Mas antes da telinha, eu vou colocar a manta de fibra de vidro. Pessoal, vocês tomem muito cuidado para manusear essa fibra de vidro, porque é muito perigoso. O certo é a gente usar uma máscara e principalmente quem tem alergia, usar luva. Eu não estou usando luva aqui, mas o correto é usar, tá? E máscara também, para esse pozinho dela não entrar no corpo da gente e também pelo nariz. Eu vou medir aqui, ó. Eu vou cortar uma fita, um pedaço dela, que vai caber aqui, ó, dentro da nossa forma de pão. Cortei aqui um pedacinho da fibra de vidro. Então eu vou colocá-la aqui dentro, aqui, ó. Ela vai aqui e a telinha vai aqui em cima, aqui, ó. Certo? Então ela vai ficar desse jeito aqui. Pessoal, essa telinha aqui, ó. Essa telinha é para fazer com que a labareda, ela fique da cor de fogo. Porque se eu não colocar essa telinha aqui, a labareda de álcool, quando queima, né? O álcool quando queima, ela solta uma labareda azul, clarinha, né? Com essa telinha aqui, a labareda vai ficar vermelha, alaranjado para vermelho, certo? Para dar o tom mesmo de lareira, né? O tom do fogo da lareira, certo? Então do jeito que tá aqui, ó. Agora eu vou colar, vou passar massa plástica aqui, ó, em volta da forminha e vou colar ela aqui, ó. Correto? Então, pessoal, eu vou passar um pedacinho de lixa na lateral aqui, ó, do alumínio para dar aderência, né, na hora de colocar a cola. No caso aqui, a massa plástica, tá? Dá uma lixadinha em volta aqui, ó, para colar bem. Esqueci de falar, a fibra de vidro é para poder ela segurar o álcool, né? E o álcool ele queimar com mais tempo, né? Demorar mais tempo para queimar, certo, pessoal? Porque se a gente colocar o álcool puro aqui sem a fibra de vidro, ele vai queimar muito rápido. Então com a manta ele vai demorar mais para queimar, entendeu? E aí vai aquecer mais o ambiente. Agora, pessoal, depois de tudo calafetado aqui com a massa plástica, nós vamos usar aqui um paninho com álcool de posto mesmo de combustível, para poder fazer a limpeza, tirar o excesso aqui, tá? Muito bem, pessoal. Então praticamente está pronta já a nossa lareira. Eu fiz aqui, ó, eu esqueci de mostrar para vocês no começo. Eu fiz um corte aqui, ó, de um pedaço, né, do porcelanato, para poder fazer a tampa aqui, ó. Eu fiz aqui meio centímetro maior do que a abertura aqui, ó, que no caso é 3 centímetros. Eu fiz com 4 centímetros, então ficou meio centímetro cada lado maior. Aí, com a serra mármore, eu fiz um rebaixo aqui, ó, de meio centímetro, tá, ó, mais ou menos meio centímetro cada lado, ó, um rebaixo, ó, tá vendo? E aí, então, vai servir como tampa para quando a gente quiser apagar o fogo, é só colocar a tampa em cima aqui e vai apagar o fogo. Agora eu vou colocar aqui uma alça, né, para a gente poder pegar e finalizar o trabalho.
Bem, pessoal, então tá terminada aqui a nossa pequena lareira, né? Eu fiz aqui, ó, um pegadorzinho aqui, né? Eu coloquei um pedacinho de madeira. Essa madeira aqui é o roxinho. Ela é bem roxa, ficou bem legal. Então eu vou tirar a tampa aqui, nós vamos agora colocar o álcool, né? Eu vou usar aqui, pessoal, o álcool de posto, o álcool combustível mesmo, tá? Para poder fazer o fogo. Eu tô colocando aqui mais ou menos uns 150 ml de álcool pra gente fazer um teste para ver se vai funcionar. Muito bem, então depois do álcool colocado, agora vamos pôr fogo para ver se funciona. Tá funcionando. E aonde eu tô aqui, ó, eu tô sentindo já um calor até mais ou menos. Funcionou. Eu vou apagar a luz para vocês verem com a luz apagada. Então tá aí, pessoal, tá funcionando legal, funcionando perfeitamente. Eu gostei do resultado. E se você gostou, deixa aí o seu joinha para ajudar aí a gente, tá bom? E fica aí como inspiração para você fazer a sua aí na sua casa. Mas tome muito cuidado, não coloque essa lareira ecológica em cima de tapete, carpete, perto de cortina, perto de móvel. Tome muito cuidado, tá bom? Então tá aí, pessoal. Eu agradeço por vocês estarem aí assistindo o vídeo até agora. Eu agradeço, muito obrigado e até o próximo vídeo.